s'enroule sur ta main et caresse mon épaule. Serre souvent la main et la plage qui attend. Legal, olha, tá no ar o Jornal da MTV em edição especialíssima com os Mutantes ao vivo aqui no nosso palco. Olha, com essa formação, depois da reunião dos Mutantes, é a primeira vez que vocês se apresentam ao vivo na TV, não é? É. Ou não? É, ao vivo é verdade. Muito legal, é verdade. Muito legal, obrigado. Bom, daqui a pouco tem Mutantes fazendo um som ao vivo por aqui mais um pouco. E além dos Mutantes, o jornal traz todas as notícias do mundo da música e a sua participação aí de casa. Você já sabe, né? Kurt Cobain andou fazendo uma bela leitura sobre os Mutantes. E vocês, o que achavam do Kurt Cobain? Ah, eu adorava Nirvana. Uhum. Ficava escutando muito. É mesmo? Sim, olha. Aquelas as coisas todas afinadas graves, né, que eles usavam, é maravilhoso. E nessa época vocês receberam esses elogios? Não, primeira vez que eu tô vendo a primeira vez. Isso. Adorei ver isso. Eu acho que ele curtiu e ficou bem. E falou muito bem o seu nome, falou direitinho, não falou nada. Ele falou. Batista. Pronunciou perfeitamente. Bom, o Nirvana foi sem dúvida. Alguém tem algum palpite do que Kurt Cobain estaria fazendo nesse momento, se ele estivesse vivo? Zélia Duncan. Ah, eu concordo com um cara que falou que ele ia estar fazendo um som com alguém que ele gostasse, um cara tão incrível. Acho que ele ia estar compondo, criando, mudando. Mas estaria na música ainda. Lógico. Lógico. Claro, agora, claro. É verdade que ele escreveu uma carta pra você, Arnaldo? É verdade, eu fiquei meio pasmado, assustado, né? Que ele não conhecia muito bem, né? Nem eu a ele. Mas ele enviou uma carta pouco antes de cometer, né? Aquela coisa, suicídio. E falando a respeito que ele curtia a gente, pra eu tomar cuidado, senão o sistema me engolir também. Ah. Eu respondi, ele já me engoliu e me vomitou. Quase. Foi gostoso. Fantástico, legal. Fantástico. Agora olha, daqui a pouquinho o jornal tá de volta com tudo sobre o Ruído Festival e um karaokê muito especial. Mas agora, para o deleite de todos nós, Mutantes, ao vivo no Jornal da MTV. With things we always used to care.
color. Just.